Oi, gente, tudo bem? Tem tempo que a gente não tem vídeo aqui, né? Então, hoje estamos aqui para um recebido da Eudora. Espero que vocês gostem. Então, gente, essa aqui é a caixa que a gente recebeu. Ela é bem linda, né? Então, vamos abri-la? Então, vamos começar a abrir essa caixa linda, maravilhosa. Presta atenção nos detalhes. Ela é toda cheia de pontinhos lindos, tem esses brilhos, olha, bem detalhada, com textura. Eu gostei bastante. Então vamos abrir, eu acho que é só puxar pra cima ou pra baixo? Acho que é pra baixo, né? Acho que é pra cima. Olha só, lindo, lindo, lindo. Aqui atrás, gente, tem alguns detalhes, alguns itens produtos aqui. E agora, vamos descobrir o que tem aqui dentro. Então, a gente vai descobrir o que tem aqui dentro agora. Vamos deitar, né, que é a caixa deitada. E ela tem aqui, abrir. É lindo, gente. Eu acho que a Clara vai querer, né, usar, mas vai ficar pra mim. Eu que peguei a caixa primeiro, né, então... Brincadeira, né, vamos dividir. Todas as meninas, né? Então, gente, olha só. Eu acho que as meninas vão adorar saber o que tem aqui dentro. E... Ai! Tem um shampoo, cadê? Shampoo, condicionador e uma máscara de cabelo. Vamos ver. Que legal o shampoo. Cronograma capilar acelerado. Recuperar até os danos mais severos em 2 semanas. Quem não vai querer? E... assim. Adorei. Um dia eu posso gravar um vídeo testando, né? E aqui tem várias coisas legais, né? Várias coisas, né? 2 coisas. Mas é isso. Eu acho que o Guba não vai ficar tão interessado. Ok. Mas ok. Agora, vamos fazer o desunboxing. Vamos guardar. Eita. Ui. Pronto. E esse foi o vídeo. Espero que vocês gostem. Um beijão da Cacá. E até os próximos vídeos.